Pra que fazer isso? A estrada vai no mesmo lugar. Aqui tem que andar num barranco desse. Tá louco. Preparo físico do piloto aqui. Já é um piloto profissional? Então, imagina como é que eu tô, galera. Como é que sobe de pé? Um zigue-zague no meio da subida. Da trilha, hein? Não precisa de desafio não, hein? Eu não sei se parou de gravar. Ah! Andando mais com as pernas penduradas. Ah, então é uma hora que eu não estou enroscando uma árvore. Classifiquei. A minha não vai. Você subiu melhor, eu perdi naquela. Vou mentir pra vocês.
Eu ia pela estrada. Mas eu vi meu irmão subir 230. Mas falei, ah, 230 vai, DT vai cegar. Fui também, deu outra, né, irmão? Só me atrapalhei um pouco na raiz lá, mas. Natasha tá sofrendo um pouco, o pneu tá muito cheio. Eu vou ter que murchar ele mais pouco. Agora foi! Start up my dirt bike now. Here goes.